Vai se fuder, mano. Foi aleatório, eu fui na garganta, cara. Vou jogar um pouquinho sério, irmão. Tá trolando já, mano. Baixaria, mano. Eu fui pegar minha janta, não deu tempo de pé, boneco. Tá ficando aqui. Abre. Não, acabou de pôr jammer. Tem muito, tem muito. Calma, eu vou quebrar. Porque a cyber é muito gigolinho, né, mano? É, sim, pode ir. Cyber sabe ser um gigolinho. Hora de estourar os tímpanos. Não tem ela aqui. PCA do Canos. Tem Canos, Canos mais um, Canos mais um. Pensa no Cyber. Queria abrir também, mas abri. Vocês foram solados, né? Caralho, galera. Alô, pegadinha. Meu Deus, o Fantasy. Olha o Fantasy jogando, irmão. Ô, Astro, Astro. Fica fora da garagem. Confia. Fica fora da garagem. Fora? Marca o pilar ali, mano. Eu vou atirar em cima dele, fuzil. Tu pega o cara saindo, vai lá. Calma, Gigolo. Tem um cara Canos aqui. Vamos choque. Vai fora da garagem, confia na calma, vai lá. Eu tô fora aqui, cara, eu só tô pegando aqui. Dá pra amarela, fica no meio ali. Meu Deus. Lá, eu tinha guarda pilar pra gente. Vai, de bolão. Tem cara no Canos, Canos. Canos é a primeira vítima. Vai pegar meu drone ainda, quer ver? Bomba de ela já tomou dois de dano. Viu amarela. Dois caras com amarela. Dois caras? Que isso? É, tem como. Tem os três em cima, tem os três em cima, os três. Sound muted. Vicente LC, muito obrigado pelo Prime, pai. Seja muito bem-vindo. Aliados neutralizados. Ah, me varou ainda, velho. Ah, eu entrei e matei um, né? Aí o Raza. Tentei da cara também. Tomei de bait. Mano, olha esse cara rindo, velho. Esse cara já rolou, mano. Psicopata, olha a risada desse cara. Ele é muito psicopata, mano. Ele é um completo louco. Que isso, mano? É louco. Bora aí, bora lá, galera. Tá maluco. O fantão. Pegadinha ali. A melhor coisa que foi essa abertura do Raza. Ixi, tá maluco. Era o cara, meu mano, fui tentar abrir ainda. Precisamos encontrar a bomba. Safado. Não. Isso. Varou duas paredes, aham. Cara, você já tá chorando, mano. É, só falando, cara, vai ter joguinho que teve ontem no final da live, não sei, não. Cara, já tá chorando, ó. Bora aí, galera. Quê? Ah, eu não vou conseguir ligar, não. Vamos, Mariela, vamos, Mariela. Mariela, pode ser. Foi para a banheira. Não quebra a janela da Mariela que eu vou tirar o ODS com a Ing. 5 segundos. É por quê? Você deve localizar e desativar. Vou tirar essa ideia da amarela com a Ing. Ah, tá. Vou usar essa candelinha bem queridinha. Calma. Ainda não bota não, segura. O que quer fazer? Vou ver se o idiota corre aqui, pode pôr. Vocês acharam uma bomba. ADS queimado, guys. Tá na amarela ainda? Você parou? Eu posso xingar e comer, ele pegou na amarela? Não, pegou no seu. Tá, tá aqui no rapaz avançado, cara. Eu vou xingar e comer aqui então, mano. Não, não, peguei nada, posso xingar. Tá, beleza. Vocês acharam uma bomba? Não. Tá no banheiro. Tá na amarela, um mute. Só. Morreu o baiano. Foi o baiano. Tem que rapar o baiano, guys. Faz outra amarela. Peguei. Pegou a bomba. Segura, vou marcar a amarela baixa. Tem bom. Tá, beleza. Travado, amarela baixa. Tá. Bandeira. Eu vou entrar se eu plantar, mano, tá ligado? Inimigo restante. Boa. Bandeira. Beta, certeza? Nossa! Boa. Inimigos neutralizados. Boa, aliados venceram. Nossa, coitado do Nesk. Que gigola. Nesk morreu comigo embalando no rapel, velho. Certeza que entrou voando. Whisky Red Bull. Tem vindo já, ou não?
Ai, ai. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. É um bom PC, 5.9400 FPS. Mano, acho que eu daria bem a RC sim, velho. Eu não sei dizer quantos FPS pegaria, mas acredito que eu daria bem. Trás. 10 segundos para inserção. 5 segundos para inserção. Você deve localizar e desativar uma bomba. Aí, botei. Teve câmera fora do seu? Tem. Quer picar aqui? Crava aí. Vou procurar. Foda-se, não achei. Achou não? Eu acho que queimei tudo aqui, mano. Queimei. Tá 29, guys. Cara, dentro do banheiro, galera. Não tem granada, viu? Tá. Tem como sair por baixo? Eu posso entrar com ele, mano. Tem. Vai pro teto aí, vai pro teto aí. Baixo, beleza. Acho que vai ter um cara avançado aqui no sem saída aqui, ó. Ô Paulo, marca a amarela abaixo pra mim, que eu vou só engajar e comer esse cara aqui da amarela. Segura. Ô Raza, começa a volta dele do baiano, que eu vou comer tá, ele, beleza? Fechou. Vai, alemão. Tá pronto, tá. Tô. Tô vendo o que eu vou fazer aqui, essa porra. Cuidado, pai, tem um cara com banheiro aqui, tá? Vou fechar ele. Meu cara é seu, velho, seu. Aí é foda, tem cara dentro. O Cyber saiu do seu. Sim. Ele tá bem na janela, sobe aqui, ó. Tá, repondo a maia na amarela, mano. Falou. Tem um embaixo, mano, tá tudo virado pra cá, velho. Ah, eu vou entrar com o Astro lá. Bora lá com o Astro. Depois tá do outro lado, mano. Nossa, tá na amarela, mano, tu é muito imbecil. Na amarela. Puta merda. Vou matar esse cara aqui dentro do banheiro, mano. Tem meio também, me derrubou. Meu Deus. Da onde? Lá na. Tava na porta do Serminha. Recarregar! Você tem na amarela pra mim aqui, velho? O cara? Não consigo, pai. Tá smocando aqui comigo. Tô subindo, foda-se, tá matando ele. Posso arriscar? Tá me smocando aqui. Amarelo banheiro. Onde tá o cara do show? Tá no cantinho. Aquele cantinho da bomba, tá ligado? Bota aí depois dele. Foi não. Tá no cantinho. Peguei a bomba. Banheiro. Os caras. Tem flash. Desceu. Meu Deus. Raza! Nossa, eu joguei muito mal. Ah, pelo amor de Deus, Raza. Nossa, eu joguei muito mal, velho. Não, Raza, cara. Que o Raza fez? Mato o cara, mano. Você não matou, velho. Joguei mal. Eu errei a banda. Raza ficou tipo um Parkinson, acho. Que brincadeira, mano. Não foi pinada, tá ligado? Foi, falou. Mano, o que foi? Tipo assim, ele viu o cara na mela, tipo, ele shiftou tipo, o cara na frente dele, de costas. Aí ele shiftou, mirou, shiftou de novo, ele não mirou. Ah, ele ficou shiftando e mirando? O Raza não tem problema nisso, o Harry fica puto com ele. Parabéns, Raza. Jogou bem a manga ali, mano. Ah, obrigado, pai. Mano, foi sensacional, mano. Mano, parece a flash do CS, tá ligado? Você ataca correndo, ela pega tipo curva, mano. Ai, vai tomar no cu, irmão. Proteja as bombas. Mano, que foi isso, velho? Que flash porca, velho. Que coisa horrível que eu vi, velho. Então, foi isso aí.
Não, foi mais um rosto, merda. Pior que tinha o Amar revolto na amarela, se eu soubesse disso eu matava o cara. Drone já que nas costas. Porra, tu ainda não aprendeu o botão que você pula, velho? Oi? Tu ainda... Os inimigos localizaram uma bomba. Foram exatamente 4 anos jogando essa bosta assim. Ativada ainda. Aí eu bugo ainda. Acho que é normal, não sei. Tô posicionando para a B. Não, botou até mais, velho. Botou até mais aqui, tá? Pode rushar, velho. Pode ser rush. Tô usando bomba aí. O drone tá testando o homem, cuidado. Donaram o bomb. Tô sendo full spot aqui no escudo, mano. Entrou em costas. Olha a costa alguém, mano. Olha a costa. Vai lá, vai lá. Repondo munição. Spot comeu ou não? Não, amarelo. Amarelo? Tem que estar aqui ainda com o volemão, galera. Rush aí, mano. Eu tô marcando mais ou menos o termart. Tem até o DVI, o rush? O câmera da Valkyrie no bomb? Deixa eu ver. Tem um boy. Tá. Carro preto. Tem alguém? Olha, full time, senão vamos morrer. Poxa, tira no boy não. Ah, costa. Como que isso, velho? Olha a câmera, velho. Pega o cara costa, mano. Ah, esse cara é caracol, mano. Esse cara é caracol, ele tá. Ele tá miado. Ainda é caralho, não. Caralho, Razão. Puxa, puxa. Nossa! Que rasa? Foi rasa, se redimiu, caralho. Redimi, porra, vamos, time. Vamos. Fala neles. Redimi, caralho. Vamos. Pode desistir nunca. Quando você tá no fundo do poço, tem que subir nele. Foda-se. Cagou bala, rasa. Caguei o caralho. Sempre é assim, Paulo. Eu tô perguntando. Eu tô perguntando, rasa. Seja honesto com você mesmo, rasa. Você cagou bala. Você tá filmando, eu nem vi sua tela, pai. Eu estou perguntando. Você cagou, mano? Não, caguei não, pai. Não, tudo bem. Tudo bem. Se você tá falando, eu acredito em você, Adão. É isso, é isso. Não foi problema, não. Não foi pinadeira, não. Foi nada. De lado também, nada. Certo? Aprende, bucha, aprende, salta. Defenda a localização das bombas. Ai, caralho. Ele tomou o jump do CEO, galera. Coitado, né? Tá se fudendo, velho. Cagou em um, nem viu o cara. Que baixaria é essa, Adão? Primeiro round eu falo o que aí, fala. Oi, fala. Como se sente quando tu mata um cara campeão internacional, mano? Tipo nessa. Ah, muito bem, como mano. Como se sente? Tu fica feliz, mano? Muito bem. Deve ser um passo a mais que tu já deu, tá ligado? Deve ser bem da hora. Também, né? Tocou comigo lá. Tá! Que baixaria. É tudo da true, o alemão é tudo da true, é uma cidade da true, da true. Ninguém guarda rancor. Mano, põe 10 aqui no salho assim, mano. Polícia. Mano, tá câmera da máquina aqui, galera. Pois, pô, o alemão, abre a bombinha que você não curte fazer ligação. Tô precisando amarelo aqui, pô. Pô, só canela. Pegadinha, né, pai? De boa. Porra, de ligação que não passa. Bela ligação, dá pra pegar SEO, galera. Dá pra pegar SEO, que os caras tão. Ué, tu botou amarelo desce, seu gigola. Já tem, já. Então, eu queria no Science. Vai lá então. Mano, tem vários caras fora da amarela aí, velho. É, vai ser amarela. Eu tinha vendo flash, meu Deus. Vai ser amarela? Certeza? Tem vários caras, que eu tenho acho que uns 3 caras lá fora. Agora se mata aí na amarela, Saberzão. Se mata aí agora. Parece pro cara não errar nele igual eu tô errando lá na Pro League, pai. Galera, tem que fazer girar seu filho da puta. Seu filho da puta. Ele matou. Bateu, meu. Bateu, ele meu, matou, meu. Velho. Vou fechar a DM aqui, galera, então. Mano, vê se tem rapel seu, vê se tem rapel seu. Tem, acho que tem. Agora, calma aí. Eu já te falo. Vou pular aqui no piano, qualquer coisa. Tá, calma. Isso, ele jogou um clone em cima do telhado. Parabéns.
aviso, Saber, não, relaxa. E banou o baiano ali, guys. Posso quebrar os drones? Acho que tem cara que vai tá pular ali, tem toma cuidado aí. Tem você, Saber, tem guardia pra você. Guardia aqui? Não, mano, alguém tem que picar esse rapel baiano ali, mano. Vou tentar picar, ele tá ali ainda. O cara ribanou tudo, ele ribanou, tá ali ainda, ele ribanou tudo. Olha essa Nomad, vou fazer rapel PCT. Ah não, tá dronando. Corredor marrom, dá pular nela, mano. Essa Nomad. É onde? Olha pega o drone seu que vai, pega o drone seu que vai. Vou pegar, calma, faz mal. Rapel PCT? Rapel PCT, tem. Me dronou, peguei, me dronou. Peguei o drone, peguei o drone. Boa. Peguei o outro. Me dronou. Não deixa o drone me ver. Nomad tá. Tem ninguém no banheiro, tem ninguém no banheiro. Peguei um aqui. Ah, tem, né? Aceita, só bem. Repondo munição! Ai, só tem dois maestros pra virar. Rapel PZD, rapel PZD. Tá lá ainda? Invertido, invertido. Tem Tel se entrar, CEO? Tem, tá lá ainda, Cyberzão. Vou deixar C4, você me fala. Dois, cara, tem um embaixo e um em cima. Agora rapel CEO. Você entra. É invertidão, tá? Boa. Dale, dale. Pegou, pegou. Mais um rapel CEO, galera. Boa. Peguei, rapel PZD. Rapel seu, rapel seu. Boa família, bela caralho. Vamos. Não, o cara não tacou nome de que não. Não tacou? Não, foi eu acho então, na varanda. Então... É, então pode ter sido. Nossa, como é que eu falei? Caralho. Cara, o maestro ficou muito perfeitinho, pai. Você é louco. É maruco. Não, por isso que Red Bull. Limão, pode matar, tá, pai? Agora vai ser o bomb em cima embaixo, galera. Bora aí, bora aí. Vou pegar um pulse, tá? Perfeito, eu vou de Capcan. Pulse de 12, talvez? Você que sabe, tá ganho isso aqui já. Tá ganho? Caralho, pai. Caralho. Vai mandar o GG no chat, Razão? Mantenha a área. Vamos mandar, vamos mandar. Manda. Cadê? Mano, eu vou chapar de anime do bombe, velho. Bora, um ponto GG. Razão. Oi. Cadê o GG no chat, pai? Oi? GG no chat, mano. Cadê a confiança, gente? Vai, vai. Daqui a pouco, pai. Bora. Faz essa garagem aqui, galera. Vamos reforçar essa garagem. E agora eu não. Ah, Razão, se não mandar agora, a gente vai perder, pai. Não, vamos não. Se não mandar, a gente vai perder, tô falando. Ok. Mandei. Reforça a garagem. Eu não tenho. Ô, Cyber, você quer tentar pegar o piano? Piano? É, piano. Qualquer um dela? Qualquer um. Não vai passar. Longe. Deixei na última aqui. Deixa eu rolar um rush aqui. Alguém reforçou o zapão, mano? Padrão? Eu reforço os dois padrão aí do... Do Vistos. Whisky Red Bull. Trocando! Janela quadros comigo. Amarelo e janela quadros. Janela quadros foi pra janela vista, tá, eu acho. Ó, tem um na principal. Rapel na dupla da DM, não tem ninguém, tá? Na dupla DM. Vamos entrar. Ó, tem um cara principal. Entrou vistos, galera. Entrou vistos? Não, dois. Hã? Não, ele tá na porta dos vistos ali. Ah tá. Centraviza. Tá, fechou, não entrou. Mano, o Ash errou a carga aqui, moleque. Quebrou aí, Palu, contigo? Quebrou o corredor aqui, mas eu tô cravado. Tá. ADM comigo. Matei um, galera. Tá. Tem fora dos vistos, guys. Não tem visto entrou comigo? Janela. ADM tem cara. Fiz comigo, cara. Obrigado. Bom, peguei. A pior DM, último. Pode pessoal. Boa, galera. Boa. Missão aliada bem sucedida. Calma, mão vai o copão. Mídia de boa. No baile nós é mídia. No baile é normal. Tem, foi nada quando você não tinha áudio. Ô, quem que era Ashe? Era o Fantasy ou o Ribeiro? Deixa eu perguntar pros Gigola. Já dá aquele GG. Vou puxar de volta.